Isto é o Noticiário Histórico e eu sou a apresentadora Roberta. Dia 17 de Abril é o Dia Mundial da Hemofilia. A hemofilia é uma anomalia do sangue que se caracteriza pela falta de coagulação, o que significa que uma pequena ferida pode causar uma grave hemorragia. Este dia foi escolhido por ser o aniversário de Frank Schnabel, um portador desta doença que lutou pela melhoria da qualidade de vida dos hemofílicos. Neste dia, é tradição acender vários monumentos do mundo com luzes vermelhas para chamar a atenção das pessoas para as doenças sanguíneas. Este foi o Noticiário Histórico e eu sou a apresentadora Roberta. Até amanhã! Noticiário Histórico, é para o menino e menina, avós e pais, é divertido, é informativo e o melhor é que amanhã há mais.